the rap game. Slowly get the tempo just enough to keep you bitching tight. Make it fine. How about this? I'm kidding. Bitching fucking kidding. Make it quick. How about this? Yeah, this is so cute. Pegando fogo, vai ter que ser certeiro. Hoje eu quero bem gostoso. Tá muito quente aqui, eu tô morrendo de calor. Chata tá pegando fogo, é tesão ou é amor? Ai, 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 você me dá muito calor. A minha chata é um incêndio e teu pau é o extintor. Just wanted to see you. I'm a hippie.